E agora vamos falar sobre o aterro sanitário de Goiânia, que já está quase no limite. Mas a prefeitura está com uma oportunidade para quem trabalha com lixo da construção civil e lavanderias. A lei sancionada pelo prefeito de Rezende vai permitir que empresas de reciclagem de resíduos sólidos da construção civil e de lavanderias se instalem ao redor do aterro sanitário. Desta forma, será possível o tratamento dos afluentes, aproveitamento energético do biogás para aquecimento das caldeiras, do polo de lavanderias e outros usos elétricos. O projeto ele é importantíssimo por duas metas que são muito importantes e caras para o município. Primeiro é a questão da proteção e da sustentabilidade do aterro, com o cinturão verde, com toda a recomposição dos rios que passam próximos do aterro, com a própria reciclagem que vai aumentar a vida útil desse aterro, com usinas de biogás, com um aproveitamento melhor do resíduo que é produzido na cidade e no próprio aterro, com os gases e assim sucessivamente, e também a parte econômica, a parte comercial, que é uma geração de emprego e renda para o município de Goiânia, que realmente nesses tempos de crise isso é muito importante para a nossa população. Não vamos nos acomodar. Vamos continuar estudando a possibilidade de criar em Goiânia uma empresa que possa reciclar o lixo tão logo ele chegue na usina e que essa reciclagem vai produzir energia, vai produzir, ao contrário, riquezas para a cidade. A construção civil chega a despejar anualmente 500 mil toneladas de resíduos no aterro. E agora o setor vê a possibilidade de reaproveitar todo este material. Vai possibilitar aumentar a vida útil do aterro e ter a reciclagem do nosso material, que é um material rico. Tem cimento, tem tijolo, que dá para fazer bloco, paver, uma série de materiais com esse resíduo. Com a sanção da lei, o empresário que tiver interesse em se instalar ao redor do aterro sanitário de Goiânia deve procurar imediatamente a CEPLAN e apresentar a documentação exigida. E já tem empresários interessados em explorar o ramo de reciclagem na região do aterro. Hoje nós, em Aparecida de Goiânia, temos uma capacidade de reciclar 60 mil toneladas de entulhos por ano. Então, é uma quantidade interessante que já faz uma diferença no todo que gera em Goiânia.